Nossa, que cabeça da porra. É isso, pra frente do seu jogo, pra frente do seu jogo. Vamos pra eles brincarem um pouco fora aí, dar uma zoada e volta. Tô filmando, hein? Foi na grama mesmo? Qualquer lugar aí, dá uma brincada e volta lá no mesmo canto. Boa. Deixa pegar. Deixa alguém pegar. Deixa ela pegar. Deixa ela pegar. É...